gostando do baile? Tudo bom. Olha, tá muito bom. Há muito tempo eu não vi um baile tão bonito desse jeito e uma banda tão boa assim. Fala alguma coisa a respeito da Páscoa, enfim, dessa época do ano. Eu acho uma época muito bonita, uma época que a gente troca, uma época muito rica. Mas o que eu tô achando é que tá muito quente pra época. O Reinaldinho é uma pessoa que mora em Botucatu, trabalha na Unesp e agora também trabalha no hospital aqui em São Manuel. Queria que você dissesse alguma coisa, Reinaldo, a respeito do Baile da Aleluia, Páscoa, enfim, essa época do ano. Olha, Osmar, eu tô revivendo meus bons momentos em São Manuel. Eu já tô fora daqui há 5 anos e curto os bailes em Botucatu, sou sócio da Botucatuense. Mas realmente o baile do Recreativo é demais, é 10. 96. Vem cá, meu amor, vem cá. Oi, tudo bem? Ó. Tá gostando do Baile da Aleluia? Tá gostoso. Eu queria que você dissesse alguma coisa a respeito do Baile da Aleluia, da Páscoa, enfim, essa época do ano. Ah, você me pegou as preferidas. Então vem cá, vem cá. Tem um cidadão aqui muito bem vestido para a ocasião. Eu queria que você dissesse alguma coisa a respeito do Baile da Aleluia, da Páscoa, enfim, essa época do ano. É uma maravilha aqui, o Baile da Aleluia está sendo esplêndido. Gostei, muitas meninas bonitas. Maravilha. Viva a Páscoa, viu? Aqui simpático, quero falar com um casal. Seu nome é? Sônia. Você mora onde, Sônia? Eu moro em São Paulo. Tá gostando do Baile da Aleluia aqui em São Manuel? Estou. E o maridão aí, tá gostando? Muito bom, tá ótimo. A banda é sensacional. Vem cá, estamos aqui. Desculpa interromper a conversa de vocês. Estamos aqui com o presidente da Câmara Municipal de São Manuel, vereador Humberto José Pita. Pita, eu queria que você dissesse algumas palavras a respeito do Baile da Aleluia, da Páscoa, enfim, essa época tão bonita do ano. É, a festa está muito bonita. Nós estamos vendo a sociedade são manuelense inteira aqui. O povo veio e é muito gratificante a gente ver essa festa, né? As pessoas bonitas. Lotou o salão de pessoas bonitas, de meninas bonitas. As pessoas estão alegres. Realmente uma Páscoa muito feliz. São Manuel merece. E o povo também. Eu creio que é uma nova arrancada. Foi a 1996. Deixa eu passar aqui. Bom, Cidinho. Ei. Como é que tá? Esse aqui é festeiro. Esse aqui não perde nenhuma festa de São Manuel. Cidinho, fala alguma coisa a respeito do Baile da Aleluia, da Páscoa, enfim, dessa época do ano. Olha, eu tô chegando agora, mas pelo movimento tá muito bom. O pessoal tá animado, calor. Estamos aqui com Menose. É só festa em São Manuel, graças a Deus. Esse aqui é outro festeiro que tava no carnaval ajeitando todas, né? Foi o Rei Momo do carnaval desse ano. Tá gostando do Baile da Aleluia? Ah, tá ótimo, o salão tá lotado. Uma festa hoje. Encerramento da quaresma, depois de 40 dias. O Marcelo Franco está fora de São Manuel, está vivendo em São Paulo agora. Queria que você dissesse alguma coisa a respeito do Baile da Aleluia, da Páscoa, dessa época do ano, Niquinho. A gente está fora, mas você sabe que nós estamos sempre aqui em São Manuel, nós tivemos bastante tempo aqui, agora pouco tempo que eu estou fora. São Manuel, a Páscoa, é legal que a gente vê minha família, vê gente, principalmente nesse baile, muita gente que eu não vi há muito tempo, que veio, provavelmente minhas famílias estão aqui. Então tá bonito o baile, tá muito bonito. Thank you.